Uau, que frio! Nós estamos aqui na parte oeste de Yellowstone. Eu queria mostrar para vocês como tá fofa. Olha, deve ter o quê? Uns 3 inches de neve. Esse aqui é o nosso snow coat. Você só pode entrar, como eu já falei, durante o inverno nesse tipo de carro. Ele tem tipo uma esteira. São os únicos carros permitidos e autorizados a rodarem aqui no Yellowstone na neve. Então vamos dando dica aí, que vai ser muito legal. Aqui está o Rio Madison, que passa aqui pela esquerda, 14 milhas à esquerda da entrada de Yellowstone. E as árvores são fantásticas. E aí, Mo, e aí, Yasmin? Super legal, hein? Davi, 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 Davi! Vamos tirar uma foto de uma coisinha Aqui está. Mamãe e papai. Mamãe e papai. Não vão descer, não? Estão fugindo da neve? Já estão entrando na neve aí. Olha que legal, tem. Oh my god! Tem cisnes. Eles são. Meu pai colocou a câmera bem na frente da minha. Os cisnes brancos na neve branca, não dá pra ver muito, mas são umas graças. Estão lá no Rio Swan. Não, Rio Madison. Oh my gosh! Tá cheio de cisnes aqui no Rio Madison. Uma informação interessante é que muitos dos bisões que tem aqui no parque morrem no inverno. O inverno, na verdade, é o predador do bisão, né, do búfalo. Então, o que acontece é que depois os restos são comidos pelos outros animais. Então, os ursos que saem da hibernação, eles se alimentam, dos restos desses búfalos. Então, é o ciclo da vida, né? É triste para o búfalo, mas é feliz para o urso. Então é a natureza linda de Deus. Time for pregnancy Ah, e for aqui a bison tá is about the same as uma for a human. família gigante de So about búfalos. Nine, nine Elas estão and a half grávidas. E elas estão esperando o Elas estão esperando. Enquanto você vê aqui na lateral, And olha the que bison lindo. Season is Já August. estão plão e já estão So they are already pregnant. So what we're going to do is we are going to be Aqui, filha, na direita. Very respectful of aqui these você tem o bison. rio, que Olha por que conta da atividade lindo. termal dos vulcões subterrâneos, And it's eles kind of nice estão that their heads aquecidos. are Então, facing this way. They durante can a see manhã, us os animais coming. buscam água para se alimentar. Eu já Aww. vi Can you tudo isso, approach a já vi little os bit? patos. Yep, but E aqui again, so são we're os going to have to bisões. pass them. We're going to kind Muito of see interessante. what they want to do. Muito Oh, legal. olha só, eles vão ver o que eles vão fazer, se Só eles que vão eu dar vi licença. ali que já Because again, tinha this um is their poste também, space. outro I mean, espaço. Oh. Por que pegar tudo, né? Eles são inteligentes, eles estão percebendo que a gente está chegando. Mas não estão saindo, não. Ai, que fofo. Eles ficam com a cabecinha, dentro da neve procurando comida. Tadinho, gente, que dificuldade achar comida. Can you see how there's snow built up on their fur? That tells you how well insulated that fur is. Essentially, if heat was leaving their body, it would melt off that snow. But because that fur is so thick and well insulated, it's just staying frozen A, there. neve grudada no pelo mostra como o processo de insulação do pelo deles é perfeito, porque senão derreteria e cairia. Então eles têm essa base, né, de essa proteção que é o pelo deles que segura a neve e os mantém aquecidos. O problema deles não é que eles sentem frio, é falta de comida mesmo. Eles têm bastante dificuldade, eles têm que ficar cavando a neve fundo para achar comidinha. Olha que bonitinho, eles estão dando licença ao tempo pequenininho. Hey, big guy! Olha que graça! Vem aqui na direita. Ah, faça nada, que lindos, que graça que eles são. Vem vocês dois, ó. Vejam. This looks like a boy. Yeah.
Os maiores são machos. And then these in front of us look like all mothers with last year's calves. Oh. Sebastião, Jacob, achei. Que lindos. Estamos conseguindo aí com muita dificuldade passar por essa manada, acho que é manada, né, de búfalos, muito fofos. Passamos! Ih, tem mais lá na frente, olha lá. Lindo, lindo. What do you guys think of that? Olha lá que gracinha, esses aqui pararam para comer. E a nossa guia tá explicando que eles comem, tipo camelo, sabe? Come, como tem muito pouca comida, eles comem, botam de volta para mastigar de novo, engole de novo, bota de volta de novo, para sobreviver ao inverno. E ela tá aí nesse processo lindo de mastigação. Muito fofa. Olha que cena bonita, nós temos aqui os swans e temos os búfalos também. O rio Madison, que estava na esquerda, passou agora para a direita. And some are more of that dusty brown. The dusty browns are the cygnets or the young. So they'll have that brown plumage. Os mais novos têm as penas mais escuras durante 2 anos e depois eles ficam mais branquinhos, que são os mais maduros, né, os mais velhos. And you can see, yeah, they're using all those neck muscles. They're putting their heads down. Lá pra baixo, they're getting também that vegetation, and maybe when their heads come back up, you can see their bill kind of working there. They're kind of. Aqui tá o mapa do Yellowstone e essa parte que tá meio escurinha, meio lilás, vou aproximar, é onde tem o vulcão e a formação vulcânica do Yellowstone é diferente, não é aquela montanha que retém a lava, ele é como se fosse um buraco fundo, profundo. How deep is the hole of the volcano? So the magma or the hot molten rock is anywhere from 3 to 8 miles beneath the surface. Então fica entre 3 a 8 milhas abaixo da superfície do parque. Então temos um vulcão gigante, né, ativo embaixo do Yellowstone. Nós estamos nos dirigindo agora para a Madison Junction Warming Hut, que é a tenda de aquecimento da Madison Junction. Nós estamos indo para lá, que é um local que você pode escampar um pouquinho desse frio brutal do Yellowstone no inverno. Então realmente é importante vir preparado com bastante roupa apropriada de frio. Não pode faltar bota de neve, porque a neve vai até o joelho. Não pode faltar aqueles aquecedores que você aquecem, que você coloca dentro da luva, dentro da bota. Tem que ir no Walmart comprar isso. Eles são chamados de hand warmers ou toe warmers. Você encontra lá na área de sport goods do Walmart. E não pode faltar porque é um gelo, mas é maravilhoso, vale a pena. Olha ali que lindo, tem um arco-íris. Que coisa linda. Então quando você desce do carro, você congela. Então vamos lá para a tenda de aquecimento. Tem chocolate quente, tem banheiro, tem fogueira, lareira. Vamos conhecer como é que funciona aí a estrutura de inverno do Yellowstone. E aqui está a placa da Madison Junction. Vamos conhecer o que, que é aí esse Snow Warming Hut. Ah, aqui já tem a placa do Old Faithful, que é a nossa principal destino, que é um geyser, né, muito famoso, que é super fiel. Ele, a cada 1 hora e meia, eu acho, vou confirmar depois, ele entra em uma pequena erupçãozinha, né, ele entra em atividade. Por isso que ele é chamado de Old Faithful, é o velho fiel. The Old Faithful erupts in every 1 hour and a half. Yep, and actually when we get to the warming hut, we'll see there is a little board outside. They may have the next prediction for us. Ah,
Então tem os quadros que dão a previsão do Old Faithful pra gente poder ver a erupção. E realmente é isso. É em mais ou menos uma hora e meia a uma hora e meia. Cada uma hora e meia ele entra em atividade. E aqui está a Warming Hut de Junction Madison. Madison Junction. Aqui é uma cabine de madeira, bem legal para você se aquecer. Aqui tem lenha. Nós temos aqui também uma lareira, chocolate quente. E olha que graça aqui na tenda de aquecimento, a Anela. Olha como ela tá de cobertinha, que graça. Muito legal. Tá de meia, tá de meia. E aí, como é que tá? Muito frio, muito frio. Mas tá valendo a pena, porque essa vista a gente não vê lugar nenhum. Tá lindo, né? Aí, amor. Lindão, olha as crianças estão lá fora. Nossa guia é Ellen. Olha! E a temperatura tá menos 20 Fahrenheit, é quase menos 30 graus Celsius. Maior frio da nossa vida. Na verdade, o Yellowstone é o lugar mais frio do Continental US, do território americano. Então tem que estar preparadíssimo mesmo. Olha lá que graça, tá pronta pra neve. Ela tem as paus, elas são protegidas. You're so cute in your winter outfit. O outro pessoal viu algumas raposas na estrada. Estou aqui tomando um chocolate quente na tenda de aquecimento. E aqui tem um mapa, mais uma vez, do Yellowstone. Aparecendo um vulcão bem definido. E a gente está aqui, ó, na Madison Junction. Muito bom o chocolate quente no frio. E a temperatura? Vamos que vamos, vamos que vamos. E aqui estão os snow coaches, que cabem mais gente. Chegando também para a Warming Hut. Esse rio, ele é ainda o Madison, mas essa parte é conhecida como Rio de Fogo, porque ele recebe, ele se mistura com as águas dos termais, né? Então você pode ver que tem até partes da água que estão meio que borbulhando, porque ele já se mistura com as fontes termais que tem aqui no Yellowstone. E é uma cena super bonita, tá lindo. Esses carros de neve pulam um pouquinho, né, porque tá passando pela neve. Então a imagem vai ficar um pouquinho bump, né, um pouquinho pulando, mas vocês estão entendendo aí por quê. Olha só que coisa bonita. Estávamos aqui escutando as curiosidades do parque e onde tem essas águas termais, elas podem ter temperatura mais quente do que água fervendo. Então já tiveram alguns acidentes no parque de pessoas que não cumpriram as regras. Você tem os caminhos, né, que você pode andar, mas tem pessoa que desobedece, vai se aventurar fora do caminho, então já tiveram queimaduras e até, infelizmente, mortes por causa de desobediência. Então, se vier ao parque, tem que cumprir direitinho com as regras para não ter perigo, olhar bem as crianças, porque é preocupante, né? Mas se fizer tudo direitinho, dá tudo certo. E acidentes com animais, quando acontece, geralmente são com os bisões, né, que são os búfalos, porque a pessoa se aproxima sabendo que não pode se aproximar e ele ou machuca com o chifre ou com a cabeça, né, eles batem com a cabeça. Então tem que tomar cuidado mesmo. Aqui a gente já pode ver alguns hot springs.
estão nascentes de água quente. Tá um pouquinho longe, mas já dá pra ver a fumaça. E você sente um cheiro assim, meio de coisa podre, de ovo podre, que faz parte da atividade sísmica aqui da região. E depois a gente vai ver mais de pertinho. Some of these bison, just like your dog might do, or you know, other animals. Olha que legal, eles estão se chifrando. Que maneira! E a gente vê aqui mais bisões e ao mesmo tempo lá atrás você vê toda aquela atividade térmica que pode ser de nascentes ferventes ou podem ser dos geysers. Mas a gente está se aproximando. Olha lá, estavam brigando, parou, a briga acabou. Que legal, muito maneiro. So that's kind of like our geyser. Eu achei interessante a explicação da diferença entre o geyser e esses laguinhos de água fervente. A diferença é como se fosse um sistema de encanamento que é aberto por causa dos pequenos furacões que pequenos terremotos que acontecem aqui quase diariamente. Então eles abrem fissuras. Nos casos dos lagos borbulhantes, a fissura é maior, então a água fica borbulhando. No caso dos geysers, é uma passagem menor, mais estreita, com que faz com que a passagem da água tenha pressão, então causa esse fenômeno de explosão para cima. Então essa é a diferença, né, entre o geyser e esses lagos borbulhantes, que eles chamam aqui de hot springs. Where that tail lifted is also kind of showing a sign of that it's kind of aggressive or kind of anxious. So if you think of like your dog or your cat when they raise that hair right behind their head, kind of showing that they're maybe tense or scared, a bison's tail kind of shows that same thing. So again, it could just be that they are going to the bathroom, or it could be that they are feeling kind of stressed. And so right now when we're coming up behind these bison, they can't really see us. You know, we have this loud vehicle, so they're feeling very stressed. So we do see kind of a lot of that tail up. Whereas this morning when we saw some of those bison and they were facing us, they could see us, and so they kind of knew how to move. O que ela está explicando aqui que eu achei interessante é que quando ele levanta o rabo é porque ele ou está tenso ou é porque ele vai ao banheiro. E eles ficam meio tensos. Aqui temos o engarrafamento de snow coat com búfalos. Nossa, olha esse aqui grandão, ó. Passando bem do lado da gente aqui, que gostoso. Os maiores são os machos e os menores são as fêmeas. E tem um montão ali, olha na direita o tanto que tem. Acho que eles estão tendo uma reunião de como vamos sobreviver no frio. Outra informação interessante, eles gostam de ficar perto desses hot springs, porque a neve derrete um pouco, eles conseguem chegar na comida, né, nas plantinhas que estão embaixo com mais facilidade. Então por isso que eles se concentram nesses hot springs, e ali tá um bem bacana. Aqui temos mais desses hot springs, né, que são as águas fervendo. Aqui é a região do Grand Prismatic e dos lagos borbulhantes, né, que são os Boiling Waters. Você vê que está borbulhando. Vou chegar aqui perto. And
aqui no meio tá bem borbulhante. Olha só como é que deve ser pelando isso. São temperaturas acima da temperatura de fervura. Realmente é uma paisagem espetacular. E aqui nós temos o spa, jacuzzi de búfalo, olha lá. Eles entram dentro da aguinha quente para se aquecer, como eu já falei, e procurar comidinha. Super fofo. E agora temos mais um engarrafamento de búfalo. E aqui nós já conseguimos ver a placa, né, do Old Faithful, que é o geyser mais famoso aqui do Yellowstone. Estamos aqui bem pertinho já do Old Faithful. Okay, so he is just plowing through that. Em 1950 teve um terremoto de magnitude 7.5 que mudou a estrutura do Old Faithful, do geyser. O geyser antigamente ele entrava em erupção a cada uma hora, 60 minutos. E depois desse terremoto ele passou a entrar em erupção a cada 90 minutos, uma hora e meia. O que aconteceu é que a fissura aumentou, então demora mais tempo para formar pressão para o geyser explodir. Achei bem interessante a explicação aqui da nossa guia. Estamos chegando aqui na área do Old Faithful, que tem o hotel, que é como se fosse uma log house, né? Uma casa de madeira gigante, super linda. The hotel really busy during this time of the year, or Since this is one of the first days of the year, it's probably not as full or as busy right now. But certainly in the summer, every room is full pretty much every day. Super bonito hotel. So this building straight ahead Old Faithful is Snow Lodge. E aqui é o centro de visitação. Yep, this one is the Snow Lodge. I'll turn in front of it. So if you guys did want to grab a bite to eat, então aqui você tem this would be the little comida, grill banheiro. Quando você chega aqui na área do Old Faithful, tem essas cabaninhas maneiras que são disponíveis aqui para você poder usar. Então você pode parar para almoçar, esquentar um pouquinho. E você pode ver que também tem aqui um aquecedorzinho. Tem banheiro também, então tem bastante infraestrutura para você escapar do frio intenso. Estamos aqui andando em direção ao Old Faithful. Todo mundo vestido de Ninja Warrior. O frio no rosto está muito forte. Nós estamos aqui com menos 30 graus Celsius. Família Ninja. Tchauzinho, família Ninja. Ninja! Estamos aqui nos dirigindo para o Old Faithful, que vai entrar em erupção daqui a alguns minutos. Estamos aqui esperando a erupção do Old Faithful no inverno aqui de 2016, dezembro de 2016. E aqui está a erupção do Old Faithful. Eu vou barrar aqui, o pé dele tá congelado. Tá frio. Filha, vamos? Que legal, olha. Cada uma hora e meia
ele entra em erupção. E aí, Mimim? Todo mundo aqui vendo a erupção do Old Faithful. E aí, mamãe? E aí, papai? Frio, hein? Tá frio? Menos 30? Menos 30? Tá frio? E aí, mamãe? Menos 30? Menos 30? Muito frio, mas tá gostoso demais. Senhor Old Faithful e velho fiel. E aqui tô eu, que não apareço em nada, fazendo a filmagem aqui da erupção do Old Faithful. Não é mole, gente. Menos 30 centígrados. Graus Celsius. Muito, muito, muito frio. Mas vale a pena, porque é uma paisagem belíssima. Uau! Tô toda rosa. Voltando aqui do Old Faithful, a gente vê esse outro tipo de passeio também, que é feito de snowmobiles. It's snowmobiles or snowmobiles? Snowmobiles. Snowmobiles. Just checking the English. Que é super legal também, mas você passa mais frio porque você não tem janelinha como nós temos, né? Aconselho mais o nosso passeio de snow coach. So that means staying on the boardwalk and everything that comes so hot that it's too hot for these microorganisms, these tiny forms of life. So all of the water is absorbed, or all of the wavelengths of light are absorbed by the water, and it reflects that blue color. The same way we see blue in the sky, that absorption and reflection. Isso aqui é uma árvore, nem parece. One is Jewel Geyser. It erupts maybe about every 7 to 10 minutes. So we kind of timed it pretty well actually, and a good way to see it with the wind today. But this one in front of you is my favorite pool in the entire park. It's named Sapphire Pool for this gorgeous. Essa é a Sapphire Pool, piscina de safira. So there still is a lot of steam. Que tem uma cor super bonita. To me, quase que eu perco a marca. Especially when you kind of see it contrasting with how white our snow is here. So deep water is not as clear. E aqui está a famosa Sapphire Pool, que é a piscina de safira. And depending on the plumbing system or that crack, if it's a very direct piping, less heat is lost. So this pool, super linda, azul, bonita. E aqui nós temos a Sapphire Pool, que é uma piscina de safira. Que é super bonita, uma água bem azul, adorei aqui. É a Sapphire Pool. Aqui do Parque Yellowstone. Estamos aqui na Firehole Falls, que é uma pequena cachoeira aqui que tem.
no rio quente que se conecta com o Madison River. E realmente é uma cena bem bonita. Vale a pena, se você já veio no verão, vale a pena voltar no inverno. Tem que ter estrutura, porque é bem frio. Mas olha, é impressionante a beleza. Essas formações também nos pinheiros de neve são uma coisa mais linda. E no verão, o rio, não exatamente aqui, mas um pouco antes, ele tem uma área de swimming area, uma área onde você pode nadar, que fica aberta no verão. Essas montanhas aqui, elas são todas de magma. Quando o vulcão entrou em erupção e fez essa formação aqui tão interessante de magma. Muito legal. Isso aqui tudo que tá na pedra, aqui ó, aqui dá pra ver. Isso aqui tudo é magma. Realmente é muito bonito e interessante. Estamos deixando agora a entrada oeste do Yellowstone, depois de um dia maravilhoso, muito legal, valeu muito a pena. Vamos seguir viagem.